Wild animals. Animais selvagens. Elefante. Elefante. Lion, leão, animal silvestre é também um animal selvagem, definido como aquele que vive em seu habitat natural, não é domesticado e reage se distanciando ou fugindo das pessoas. Alguns ainda podem apresentar comportamento agressivo e dificuldade de viver em contato com os seres humanos. Eles vivem soltos na natureza, onde lutam por alimento e sobrevivência. Monkey. Macaco. Leopardo. Girafe. Girafa. Thank you.
Hipopótamo. Zebra, zebra. Rino, rinoceronte. Alligator, jacaré. Urso.